deixa o like aqui, né? Porque ele tá fazendo like na placa, né? Então vamos lá. Nós estamos mudando a placa e vamos. Por favor, jogo, deixe-me. Deixe-me, Esmeralda, deixe-me.
Passando na velocidade da luz. Nós vamos fazer uma fase aqui instrumental. Thank you.
segunda. Essa aqui foi muito pouco. Thank you.
Falou e... Peraí.